Salem, se prepara pra perder. Do jeito que eu perdi da última vez? Toma isso. Sem misericórdia dessa vez. Toma essa. Ei, gente, olhem a minha invenção. Hã? Você criou uma arma de laser? Não, Obeide. Isso não é um laser. Essa é a minha última invenção, um tipo de aparelho auditivo. Mas o que tem nos seus ouvidos? Não tem nada de errado, mas isso vai fazê-los muito melhores. Vocês vão ver. Oh. Você terminou a lição de casa? Sim, foi meio fácil. Ouvi dizer que tem uma loja nova abrindo no shopping. Não é muito legal usar isso pra espionar as pessoas. Mas o que mais eu posso fazer com ele? Estou chegando no nosso ponto de encontro agora. Tem certeza que ninguém te seguiu? Ah, peraí! Obeide, aponta pra aquele cara de novo. Aquele? Continue para o ponto de encontro. Tá tudo limpo por aqui, entendido? A caminho. Repito, a caminho. O que é aquilo? Será que eles são espiões? Estarei no café em 30 segundos. Nós duas podemos passear à tarde. Vamos lá seguir ele. Hã? Seguir um espião? Mas será que é uma boa ideia mesmo? Mas a gente não sabe se ele é mesmo um espião, Salem. Talvez ele só queira tomar um café. Esquisito. Ele sumiu do nada. Então ele é um espião, com certeza. Vamos. Ah, pronto. Eu acho que nós o perdemos. O que acham de tomarmos um sorvete? Vamos ver se podemos encontrá-lo com isso. Vamos, esta noite. O plano é simples. Você tem o equipamento? É ele! É ele! Ele tá atrás daquelas palmeiras. Vamos chegar mais perto. Esta noite a estrela de Bagdá será a nossa. Seremos ricos, Said. Mas precisamos ser cuidadosos. Um movimento em falso e voltamos pro xadrez. Quando nós saímos? Em 30 segundos. Entramos um pouco antes de fechar e nos escondemos. Então, quando estivermos sozinhos, nós agimos. Quem é a Estrela de Bagdá? Estrela de Bagdá, Estrela de Bagdá... Achei! Aqui! A pergunta não é quem, mas o que. Vocês não vão acreditar! Esse é o maior diamante do mundo! Isso quer dizer que eles não são espiões. Esses caras são ladrões. Temos que pará-los. Mas não sabemos pra onde eles estão indo. Simples. Nos separamos e os seguimos. A Estrela de Bagdá tá no museu. Mas não por muito tempo, se não impedirmos esses ladrões. Nós temos que avisar o diretor. Vamos! O que posso fazer pelos senhores? É sobre a Estrela de Bagdá, senhor. Nós ouvimos alguns ladrões planejando roubá-la. Hã? Roubar a Estrela de Bagdá? Mas que absurdo! Não, é verdade. No começo, pensamos que eles eram espiões. Mas, na verdade, eles estão tentando pegar o seu diamante. Quem são eles? Até onde a gente sabe, senhor? São dois homens. Ouvimos eles planejando roubar o diamante essa noite. Que imaginação vocês têm? Seria impossível tirar a Estrela de Bagdá deste museu. Temos medidas de segurança modernas para evitar isso. Não sabemos como eles vão fazer isso. Você tem que acreditar na gente. Eles estão vindo pra cá. Nós os seguimos o dia todo. Venham. Me sigam. Vamos fazer um tour e vocês vão ver como protegemos os nossos tesouros. Uau! Deleitem seus olhos com a Estrela de Bagdá. Oh! Maravilhoso! O maior diamante do mundo. Dizem que é mais antigo do que o próprio tempo e que foi usada por rainhas, mas nenhuma iguala à sua beleza. Uau, é enorme! Bem, agora, por que você não tenta pegá-lo? Hã? Vá em frente. Vamos, tente pegá-lo. Uma armadilha! Exatamente. Bom, felizmente pra nós, eu tenho a chave pra nos tirar daqui. É o único jeito de sair.
Oi, o que aconteceu? É só um teste, Aziz. Estou mostrando como nosso sistema de alarmes funciona e que o diamante está muito protegido. Sem problema. Oh, legal! Eu amo lasers! São raios laser. Nenhuma mosca poderia passar por eles. Como podem ver, a estrela de Bagdá está muito bem protegida. Esta é a única chave. Hora de fechar, rapazes. Estamos encerrando o expediente. É a minha esposa. Eu estou atrasado. Encontrem a saída. Ah, e não se preocupem com o diamante. É bastante seguro. Ah, eu esqueci meu super aparelho de escuta na sala do diretor. Escutem! Só temos que esperar aqui até que todos saiam. E aí fazemos o serviço. Os ladrões, eles estão aqui! Temos que avisar o diretor. Não consigo! Estamos presos aqui! Ah, ótimo! Preso com dois ladrões no Museu Velho e Assustador. E agora? Tem como isso piorar? O que a gente faz agora? Vamos chamar a polícia. A minha bateria acabou. É, a minha também. Meu telefone tá totalmente carregado. Mas ele tá em casa. Tô ouvindo ele chegando. Depressa, me sigam! O diamante tá ali! Ele vai disparar o alarme! Bravo, Said! Eles pegaram a estrela de Bagdá! Nós não podemos deixá-los fugir! O que a gente faz? Eu tive uma ideia! Espera, eu tenho um plano ainda melhor. Legal, mas eu tenho uma ideia melhor. Olha só. Oi! Mansur, o que você tá fazendo? Muito obrigado. Se não fosse por vocês, a estrela de Bagdá estaria perdida. Serão bem-vindos aqui sempre que quiserem. E de graça, é claro. Muito obrigado, senhor. E eu preciso pedir desculpas por não ter dado ouvido a vocês. Talvez eu deva fazer um desses pra você. Mansur!
Sejam bem-vindos a esta bela ilha e ao meu curso de técnicas para sobrevivência na selva. E para aqueles que têm problemas de nervos, devo assegurar que sou um especialista e que vocês estarão são e salvos. E tendo dito isso, vamos começar. E meninos, tomem cuidado com os cocos saltitantes. Podem ser bem perigosos. Armem as barracas ali. Você está no comando. Tenho que deitar os meus melões e fechar os olhos para descansar minhas batatas. O que vamos fazer? A gente não vai conseguir sobreviver nessa ilha sem o professor. A gente vai morrer! Não seja bobo, para com isso. O Sr. Ali vai ficar bem depois que descansar. Então não se preocupem. E de todo modo, nós temos o Nano. Nano, verifique a área em busca de água, alimentos e materiais para construir um abrigo. Riacho de água doce em 1,2 quilômetros a nordeste daqui, mas podem ser encontradas seguindo a trilha de videiras. Tem mangas e bananas em abundância. As folhas das palmeiras são as melhores para a construção de abrigos. E estatisticamente estamos no melhor local para um acampamento. Eu não vou ficar recebendo ordens do Mansur e do robô voador dele. Vamos sair daqui, pessoal. Jamal! Jamil! Vamos logo! Eles vão voltar logo. Então vamos construir o nosso abrigo. Mais alto! Deixa isso aí. Ok. Tô atrasado pro meu importante espaguete espacial. Cadê o Obeid? Ele deve estar cuidando do Sr. Ali. Uma cafeteira voadora. Cafeteira! Vem cá, beleza alada fazedora de café. Senhor Ali, por favor, pare. Senhor Ali. Não, para. Entra, Obeid. Isso aqui tá uma delícia. Senhor Ali,
Ó, pega a varinha mágica. Aqui, ó. Pega a varinha mágica. Uma varinha mágica. Que legal. Ô, Bendy, faça um truque. Você quer um truque? Claro, eu vou fazer um truque. Mas primeiro, o senhor precisa pegar a varinha. Qual é o truque, Obed? O truque é salvar sua vida. Venha! Ainda bem. Deu certo. Ah, legal! Esse caminho parece familiar. Mestre Obed, não esperávamos por você. Que surpresa! Você viu o professor e o Obed? Eu não vi eles. Talvez eles já tenham voltado. Jamal, sobe naquelas pedras e enche as nossas garrafas de água. Por favor, você poderia mandar um ônibus para buscar meus amigos lá do outro lado da ilha? Cadê o Obed? Cadê o Sr. Ali? Bem-vindo a uma tempestade por aí. O Mestre Obed solicita a companhia de vocês em seu resort. Uau! Isso parece ótimo. Aí vamos pro acampamento do Mansur. A gente não precisa deles. Tá legal. Vamos lá. Que gostoso. O que é isso? Olhando pelo lado positivo, não tem como piorar, não é? Olá, meninos. Como chegamos aqui? Ah, que piscina adorável. Isso é um milkshake? Sr. Ali, você está bem agora? Ótimo. Me sentindo novo. Muito mais do que bem. É como se eu vivesse uma aventura. Estão todos aqui? Tarek, Jamal e Jamil ainda estão do outro lado da ilha, Sr. Ali. Deveríamos ir buscá-los. Não deveríamos, rapazes? Não. Podemos deixá-los lá mais um pouquinho.
Sejam bem-vindos à inauguração desse lindo parque. Eu gostaria de agradecer a todos que trabalharam para a sua grande criação. Um agradecimento especial para uma artista muito talentosa que criou essa maravilhosa escultura. E finalmente chegou a hora da tão esperada atração. Com a inauguração dessa estátua, declaro o parque oficialmente aberto. Impressionante! Você gostou? Sim, é muito bom. Mas o que é isso? Hã? Não tá vendo? É um elefante andando de moto. Eu sei que é um pássaro. Eu só tava perguntando que tipo de pássaro é. É uma águia? O que é isso? Sabe o que é? É um pássaro grande, com um bico afiado e tem garras. Não! O que é aquilo ali? Ei! Para com essa barbadeira! Ei! Olha lá! Por que o motorista não tá vendo a gente? E por que a gente não tá vendo o motorista? Ah, não! Não tem ninguém ali! É uma escavadeira desgovernada! E tá vindo na nossa direção! Tá indo em direção à estátua da sua mãe! Temos que parar ela! Mas como? Conseguiremos juntos! Vamos! Eu tava com medo que ele dissesse isso. Mansur, qual é o plano? Nós vamos subir nela, entrar e pisar no freio. Não deve ser tão difícil. Eu retiro o que eu disse. É impossível! Como a gente vai subir ali? Precisamos tentar. Vamos! Ô, Beide, sobe! Isso doeu pra caramba. Valeu, Obeide. Sem você, não teríamos chegado aqui em cima. Com certeza, você é a melhor escada de todos os tempos. De nada. Vambora. Tá bom, vamos tentar parar essa coisa. Mas como vamos fazer isso? Somos muito novos para operar máquinas. Isso é uma emergência, Obeide. Tenta frear. Freia, freia. Eles não funcionam. Continua tentando. Ai, não! Por que isso não para? O freio tá quebrado. Não existe um volante. Como é que vamos fazer essa coisa virar? E se apertarmos esse botão? Agora não dá pra ver pra onde estamos indo. Põe de volta no lugar. Foi por pouco. Salvaram sua estátua. Mas quem vai salvá-los? Preciso falar com a polícia. É uma emergência. Ufa! Essa foi por pouco. Foi por muito pouco. Tá. Eu acho que eu já sei como dirigir isso aqui. Cada um segura uma alavanca. A sua vira pra direita e a sua vira pra esquerda. Eu vou consertar o freio. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. A gente tá no comando! Vamos lá, Salem! Entendi, vamos virar agora! Cerca! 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 Eu tô vendo! Muito bom, Salem! Você evitou um problemão! Obrigado!
Mansur, conseguiu consertar o freio? Eu acho que eu consertei. Ah, não! Você quer dizer que não vamos conseguir parar? Por causa disso. Você tá me dizendo que não vamos parar isso agora? Nós só precisamos continuar dirigindo pelo parque até que ela fique sem gasolina. Pelo menos por enquanto. Acho que vamos ficar bem, já que aprendemos a virar essa coisa. Por que fez isso, Obeidi? Você disse virar. É, eu disse, mas não era pra você virar. Eu só tava explicando. Mas tudo que eu ouvi você dizer foi virar. Aí eu virei. Ei, pessoal. Pra esquerda! Direita! Esquerda! Vira à direita! Esquerda! Mandou bem! Ótimo trabalho permanecendo dentro do parque, Obeid. Queria que eu fizesse o quê? Eu não tive muita escolha, sabia? Olha lá! Agora a polícia tá atrás da gente! Enquanto a gente decide o que fazer, vamos seguir em frente. E o que vamos fazer? Nano, você consegue o manual de instruções dessa escavadeira? É pra já, Mansur. Como a gente desliga o motor? Tem que cortar esses três fios. Como a gente faz isso? A gente vai ter que ir lá pra fora pra fazer isso. Entendi. Parece que eu vou ter que ir lá pra fora e fazer isso. Mas a gente não deve sair de um veículo em movimento. Bom, eu vou ter que fazer isso, se a gente quer que ela pare de se mover. Verdade. Boa sorte. Cadê o Mansur? Precisamos ajudá-lo. Eu não acredito que vou fazer isso. Obrigado, Salem. Você me salvou de verdade. Agora vamos parar essa coisa. Mansur, primeiro você precisa desconectar o fio verde. Muito bem. Agora desliga o amarelo. Agora o vermelho. Eu não consigo tirar esse. Mansur, seja o que for que você tá fazendo, faz mais rápido. Machucar. Vamos lá.
Uau! É! É isso aí! Uhul! Bom, muito bom, meninos! Vocês salvaram o dia! Vocês fizeram isso! Essas outras escavadeiras são muito mais fáceis de dirigir. Olhem só, pessoal! Ô, Bade! Desculpa, gente. Foi mal. E agora eles avançam para a última volta. Eles estão alcançando a gente. Podem continuar sem mim. É uma corrida muito acirrada. Os dois brigam pelo primeiro lugar. E o vencedor é... Vamos lá, Salim! Você consegue! Mais rápido, idiotas! Corre, Salim! Ele tem que chegar em último! E lá vem os últimos três corredores. É mais uma corrida acirrada. E quem chegou em último lugar é... Já ir se acostumando com todo mundo dizendo isso, Salim. Não esquenta, Salim. Tem outra corrida semana que vem. Não liga pra isso, vai. Eu sei que você vai se sair muito melhor. Não sei, não. Oh. Ei, rapaz. Hã? Quer comprar um tênis novo? É a última coisa que eu quero. Mas obrigado. Esse tênis é especial. Vai fazer você correr muito rápido. Não, obrigado. Vai fazer você vencer qualquer corrida. Hã? Como? Veja. Mas se você não quiser... Não, peraí. Eu quero sim. Então tá. Vamos ver em que isso pode me ajudar. Eu não consigo parar! Socorro! Que demais! Eu tenho que mostrar esse tênis pro Mansur. Ele é original? Não, fica frio. Eles são rápidos demais, então difícil controlar. Eu preciso da sua ajuda. Então mostra pra gente. Vai, pode correr. Socorro! Eu não consigo mais parar! Segura! Desculpa! Poxa vida!
Ele é rápido demais. Salim, você sabe como pode controlar? Como? Com prática. E eu já sei como você pode praticar de uma maneira segura. E aí, Salim, como é que tá indo aí? Acho que eu tô começando a controlar. Olha só. É isso aí, Salim. Você controlou o seu tênis. Por que você não experimenta ele mais uma vez? É, boa ideia. O senhor tá a salvo. Obrigado. De nada. Deixa que eu pego. Prontinho. Prontinho. Motorista, espera, eu vou perder o ônibus. Deixa eu ajudar o senhor. Tenha um bom dia. Em cima do carro. Ah, obrigado. Essa não. Oi, Salim. Como foi o seu dia? Foi demais. Eu tô ajudando as pessoas o dia todo graças ao meu tênis. Mas estão quebrados, eu preciso que você conserte eles. Pra você continuar ajudando as pessoas? Não, pra eu poder ganhar do Tarek na corrida. Então tá, Salim. Eu vou consertar ele antes da corrida. Bem-vindos de volta para mais uma corrida. Senhoras e senhores, a próxima corrida vai começar em apenas alguns instantes. Cadê o Obeid e o Mansur? Salim! Salim! Olha pra cá! Aqui! Mansur, trouxe os meus tênis? Trouxe. Tudo novo e consertado. Ah, muito obrigado, Mansur. Pronto pra perder mais uma corrida, Salim? Dessa vez não, Tarek. Eu tenho isso aqui. Ah, mas eu também tenho. Hã? Onde você comprou? Atenção, corredores! Tomem as suas posições! Prepare-se para perder mais uma vez! Em suas marcas! Preparar... Já! Mas está indo na direção oposta, assim como o Jamal e o Jamil. Mansur está na liderança.
Mas Salem está chegando muito perto do primeiro lugar. Que corrida maravilhosa do Salem! Será que ele consegue alcançar o Mansur? Eles estão lado a lado. Salem assume a liderança. Repito, Salem assume a liderança. E vence a corrida! Eu venci! Eu venci de verdade! Parabéns, Salem. Só que eu só venci porque usei os meus tênis especiais. Se bem que eles estão um pouco mais devagar. Isso é porque eles são tênis normais agora. Hã? Eu tirei o mecanismo. Usar eles na corrida seria uma trapaça. Então quer dizer que... É! Você ganhou porque mereceu! Hã? Onde vocês vão agora? Pra biblioteca. É uma tarefa sobre a civilização antiga. Mas a gente tem que fazer a moda antiga. Sabe, com livros, não com a internet. Bom, boa sorte, rapazes. A bibliotecária é bem rígida, viu, meninos? Até mais, rapazes. Tchau, até mais. Pois não? Oi, nós viemos fazer pesquisas para uma tarefa de escola. Vocês conhecem as regras da biblioteca? Não. Tem que sempre fazer silêncio. Tem que respeitar os livros, virar as páginas com cuidado e nada de celulares. Nem correr, nem comer, nem brincar, nem falar nada. E sem risadas, entenderam, rapazinhos? Assim? Sim. Olha, esse é o livro que a gente precisa. De quem é esse celular? Pode ir desligando esse negócio. Alô, quem fala? Você não pode atender. Vai lá pra fora agora. Eu fui expulso da biblioteca. Eu preciso pegar outro livro. É, eu também. O que é isso? Ele deixou as anotações. A gente devia dar uma olhadinha. Peraí, isso é uma arma para destruir a Terra. Vamos contar pro Mansur. Oh.
Onde é que está o meu livro? Por favor, silêncio. Por favor, me devolva o meu livro. O que está acontecendo? A gente tem que sair daqui. E já? O quê? Por quê? Por causa disso aqui. E o que é isso? Ei, parem aí! Sem correr na biblioteca. O que está acontecendo? A gente explica em um lugar seguro. Mas acredite, é uma emergência. Não, pare! Você não pode levar esse livro da biblioteca. Parem aí, meninos! Pare, pare! Esse livro não é do senhor. Por que ela está nos perseguindo? Porque ele quer destruir a Terra. Do que você está falando? Esse é o esquema dele para uma super arma. Devolva isso para mim! Pode me levando de volta! Parem essas crianças! Pare! Pare agora mesmo! Uau! Puxa aqui! Sendo uma grande loucura. Eles vão pegar o livro. Me devolva. Cuidado. Sai da frente. Pronto, rapazes. Agora eu alcancei você. Eu alcancei você. Aqui. Eu consegui. Deixa eu ver as anotações. Olha só, ele tá projetando uma arma pra explodir a Terra. É por isso que a gente fugiu. A gente tem que ir até a polícia. Não, não, peraí. Não é um dispositivo pra destruir o mundo. Não. E o que é? É um dispositivo revolucionário para fornecer energia solar para o mundo inteiro. Então ele não tá tentando destruir o mundo? Não, Obeid. Na verdade, tá tentando ajudar. A gente fugiu com as anotações. E o que a gente vai fazer agora? Só tem uma coisa que a gente pode fazer. O quê? Voltar para a biblioteca o mais rápido possível. Eu peguei o livro, mas estão com anotações do professor.
Ah, ele é professor. Aham. O que tá acontecendo? Eu acho que só aconteceu um mal-entendido. Ah, a gente sente muito. Poderia devolver pra ele? Devolvam vocês. Ele acabou de voltar. As suas anotações, professor. Ah, obrigado. No início, a gente achou que fosse um plano pra destruir todo o planeta. Aham. É por isso que a gente fugiu. Ficamos assustados. Não, é o oposto. Esses planos podem ajudar a fornecer energia solar para todos. Então, garotada, obrigado por me devolverem os planos. Eu não sei o que teria feito sem eles. A gente pede desculpa pelo que aconteceu. Está tudo bem. Ótimo. Os planos são o que importa agora. Eu tive uma tarde tanto. Que aventura. Oi, meu filhinho. Oi, mãe. Esse é meu filho. Meu lindo filhinho. Como a gente não pensou nisso? Tava na cara.